não há motivo para pranto. Cristo já ressuscitou. Vê-se nova esperança sobre a morte triunfou. Pois se cremos que Jesus morreu e que também ressuscitou, assim Deus trará ressurretos os que dormem no Senhor. Não há motivo para pranto. Cristo já ressuscitou. Vê-se nova esperança sobre a morte triunfou. Pois se cremos que Jesus morreu e que também ressuscitou, assim Deus fará com que os vivos o encontrem lá no céu. Não há motivo para pranto. Cristo já ressuscitou. Consolai-vos relembrando. Ressuscitou.